à segunda parte desta edição do Fórum do Medicamento. Sob o mote Acesso ao Medicamento, precisamos de um novo normal. Estamos também deste novo normal a transmitir em live streaming através do YouTube e da plataforma Facebook da Associação Nacional de Administradores Hospitalares. Vamos passar a palavra à doutora Cláudia Furtado, que é do grupo de trabalho que teve por missão arranjar soluções que garantam um acesso ao medicamento. Doutora Cláudia, faz favor, estamos também ansiosos para perceber que soluções nos pode revelar, se este modelo nacional será de integração ou de alguma desintegração. Passo-lhe a palavra, muito obrigada. Bom dia a todos, obrigada à Associação Portuguesa de Administradores Hospitalares pelo convite para participar neste fórum, em que vamos falar não da Estratégia Nacional de Acesso ao Medicamento no sentido mais amplo, mas na estratégia de acesso ao medicamento hospitalar de ambulatório, de modo a possibilitar respostas de proximidade que respondam às necessidades dos doentes e que estejam centradas nas suas preferências. Para este efeito, foi constituído um grupo de trabalho, nomeado pelo Ministério da Saúde, constituído essencialmente por farmacêuticos, já com experiência em projetos de proximidade há já alguns anos. Também tenho dois médicos no seu grupo e uma administradora hospitalar. Este grupo de trabalho teve como objetivo avaliar as várias experiências em curso nos diferentes hospitais do SNS, desenvolver modelos de circuito de prescrição, gestão e dispensa a adotar pelas instituições do SNS e apresentar propostas, incluindo alterações legislativas. Este trabalho era consubstanciado num relatório, o qual foi apresentado ao Secretário de Estado e que iniciará um processo de discussão pública, como previsto no próprio despacho, e onde se poderá pretender obter contributos de todos, daqueles que já foram ouvidos e de toda a sociedade em geral, de modo a termos aqui depois um documento final que permita, de facto, ser uma estratégia nacional de acesso ao medicamento hospitalar. O trabalho desenvolvido pelo grupo de trabalho dividiu-se em duas grandes etapas. Uma de preparação, de mapeamento do que já existia, e depois uma segunda parte de elaboração das propostas, das recomendações propriamente ditas. Na parte do mapeamento, iniciamos com a auscultação dos parceiros. Foram ouvidas mais de 40 entidades em reuniões, fizemos mais de 30 reuniões com os parceiros, de modo a percepcionar as suas necessidades, as expectativas, nem sempre conciliáveis, e isso é importante também referir, nem todos têm os mesmos entendimentos relativamente a estes projetos de proximidade, mas tentámos ouvir todos e incorporar aquelas observações que nos poderiam parecer relevantes para o trabalho. Muitos destes parceiros enviaram-nos contributos escritos, que foram muito importantes também para apoiar o trabalho que foi desenvolvido. Esta auscultação foi feita com todos numa fase inicial, para percebermos as expectativas, e depois já numa fase, não diria final, mas já com algum trabalho desenvolvido, nós apresentámos novamente algum desse trabalho e ouvimos os contributos e que foram ainda muito úteis para melhorar o relatório que fizemos. Depois desta parte de auscultação dos parceiros, fizemos o mapeamento das experiências internacionais e que... Peço desculpa. Ops, parece-me que o slide das experiências internacionais não está a passar. De qualquer modo, como o Dr. Duarte Santos referiu, a realidade é diferente nos países europeus. A maior parte dos países até tem sistemas mistos, em que alguns destes medicamentos fazem parte da dispensa em farmácia comunitária, alguns em farmácia hospitalar, uns têm tudo em farmácia comunitária e outros, como nós, têm a dispensa em farmácia hospitalar de alguns dos medicamentos. É uma realidade muito heterogénea ao nível europeu, mas eu diria que a maior parte destes medicamentos é de sistema misto ou em farmácia comunitária. Fizemos também... Está aqui o slide com os países. Para além dessa informação, verificámos também que os mecanismos de financiamento e com participação dos medicamentos eram distintos.
Para além desta parte de mapeamento do contexto internacional, fizemos também o mapeamento dos projetos piloto pré-pandemia. Gostaria de realçar que muitos destes hospitais, mas já existiam alguns hospitais que, há cerca de 8 anos, como Garcia da Horta, ou há menos anos, como outros dos hospitais que estão aqui referenciados, já tinham projetos de proximidade, exatamente por terem percebido que havia aqui necessidades não satisfeitas por parte dos doentes, ou seja, quer por viverem em zonas geográficas longe do hospital, quer pelas condições físicas não permitirem as condições de mobilidade ou as condições de uma acessibilidade fácil ao medicamento. E, portanto, foram criando os seus projetos de dispensa de proximidade. Estes projetos foram mapeados, constam do relatório, identificámos os doentes, os critérios que cada hospital utilizou para selecionar os doentes que iriam estar nestes projetos de proximidade, as vantagens, as desvantagens, se aplicavam todos os medicamentos ou se tinham grupos restritos. E porque aqui o tempo não nos vai permitir, estamos a fazer toda a apresentação do relatório de modo detalhado, gostaria de destacar aqui dos projetos que existiram em piloto pré-pandemia, que existiram diferentes modalidades de cedência em proximidade, uns com distribuidor próprio do próprio hospital e outros com distribuidor, os chamados distribuidores grossistas que já existem a operar no mercado. A maior parte dos projetos piloto que já existia assentava depois numa dispensa em farmácia comunitária. A articulação entre estas diferentes entidades, em particular com a farmácia comunitária, foi sempre realizada numa abordagem sem a remuneração. Portanto, a título gratuito, as farmácias participavam também nestes projetos. Podemos concluir que, dos hospitais que fizeram alguns inquéritos de satisfação, houve uma satisfação por parte dos doentes abrangidos, por questões de mobilidade, poupança de custos e de deslocações, quer por ausência ao trabalho. No entanto, apresentavam um desafio. Estes projetos eram de âmbito reduzido, para um conjunto limitado de doentes, e a sua ampliação para um número superior apresentava constrangimentos, obviamente, ao hospital, mas também, se esse impacto depois estivesse nas farmácias comunitárias, obviamente que também seria um constrangimento para toda a cadeia de distribuição se continuassem a funcionar neste esquema de projeto piloto sem uma estrutura base que os suportasse. Fizemos também, e porque a pandemia, de facto, como a doutora Paula Campos também já referiu, e o doutor Duarte Santos também referiu, que no próprio contexto europeu isso aconteceu, a pandemia trouxe algum dinamismo também é esta área da dispensa de proximidade. E verificámos que no questionário que fizemos, e que é muito semelhante aos dados apresentados pela doutora Paula Campos em termos de percentagem, a maior parte continua a ser feita em farmácia hospitalar, mas já em modalidades diferentes. As próprias farmácias hospitalares adaptaram-se, começaram a fazer o agendamento das idas, algumas utilizaram sistemas de drive-thru, o doente não tinha que entrar nos serviços farmacêuticos, outras utilizaram também o hospital de dia para fazer essa distribuição, mas, portanto, houve aqui uma certa diversificação da própria farmácia hospitalar. A seguir à farmácia hospitalar foi a farmácia comunitária, o local de dispensa preferido para fazer face ao contexto da pandemia, quer através da farmácia comunitária, através da operação Luz Verde, quer através de dispensa em farmácia comunitária não inserida neste contexto, mas na totalidade, portanto, um valor de cerca de 10%, e depois tínhamos também a dispensa ao domicílio. Existiram também outras dispensas no centro de saúde ou no hospital de proximidade, mas num número depois mais reduzido. Nós fizemos também no contexto deste estudo, deste relatório do grupo de trabalho, um mapeamento dos custos que foram associados a estes modelos, de modo a percepcionar quanto é que ficam então o custo de distribuição nos diferentes esquemas adotados. Foi com base neste mapeamento de todo o contexto nacional, contexto internacional e também das vantagens e desvantagens que foram identificadas nos diferentes projetos piloto, que o grupo de trabalho efetuou um conjunto de recomendações de âmbito técnico e que tentam, portanto, delinear eixos de ação que permitam esta dispensa de proximidade.
Existem dois eixos de ação, um centrado no medicamento e que pressupõe a transferência de medicamentos para a farmácia comunitária e aqui, para determinados medicamentos com prova de eficácia e segurança, possibilitar a transferência em definitivo para a farmácia comunitária de medicamentos que atualmente eram dispensados em farmácia hospitalar e depois um eixo 2, digamos assim, centrado no doente, em que para determinados medicamentos em que se deve manter a gestão, quer por questões de segurança, eficácia, custos, etc., uma gestão hospitalar, possibilitar a dispensa destes medicamentos centrada nas preferências do doente. Indo ao eixo 1, neste caso a prescrição seria nos hospitais do SNS e a dispensa passaria a ser em definitivo em farmácia comunitária. Não existiria aqui uma necessidade de uma monitorização particular, porque são medicamentos que, à partida, já não têm essa necessidade. O que é que nós propomos e recomendamos? Que exista uma melhoria dos próprios sistemas de informação para partilha de dados de dispensa entre farmacêuticos comunitários e hospitalares, assim como com os médicos prescritores. Ou seja, garantir uma integração do conhecimento da dispensa de medicamentos entre os diferentes intervenientes, possibilitando, também como a doutora Paula Campos referiu, a conciliação terapêutica, evitando aqui erros de prescrição ou duplicação da mesma, e isso será útil para todos os farmacêuticos que atuam num setor, farmacêuticos comunitários, farmacêuticos hospitalares. Na parte do financiamento, e de modo a assegurarmos um regime especial de comparticipação que possibilite a comparticipação a 100% destes medicamentos, à semelhança do que acontece na prática na farmácia hospitalar, ou seja, os medicamentos são dispensados sem qualquer encargo para o utente. Portanto, será criada uma proposta de legislação que cria um regime especial de comparticipação, sendo aqui neste caso importante a questão do preço dos medicamentos, que compreendemos que pode não ser um preço tão reduzido quanto aquele que existe nas farmácias hospitalares, mas que tem que ter um impacto que permita que esta medida seja sustentável. Ou seja, temos que encontrar aqui um preço adequado para estes medicamentos, para que possam passar para a farmácia comunitária sem constrangimento para os intervenientes do setor, mas que também sem afetar a sustentabilidade do Serviço Nacional de Saúde com a implementação desta medida. Ao nível de quer das auscultações, quer documentos que já previamente nos tinham sido partilhados, houve um conjunto de medicamentos que foram referidos como potenciais medicamentos a passar para a farmácia comunitária. E o grupo de trabalho considera que há um conjunto de medicamentos que de facto pode passar para a farmácia comunitária. Mas sugerimos que neste momento se inicie este projeto com um conjunto específico de medicamentos. Porquê? Porque precisamos garantir que esta medida de transferência para a farmácia comunitária seja algo sustentável no tempo, quer em termos financeiros, quer em termos de todo o circuito de distribuição. E, portanto, o projeto seria inicial com um conjunto de medicamentos e depois poderia ser atualizado ao longo do tempo, desde que as condições para a transferência estivessem reunidas. Propusemos uma lista prioritária de medicamentos na área da oncologia, essencialmente para o cancro da mama e da próstata, que em termos de moléculas não é um número muito elevado, mas que abrange cerca de 32 mil utentes do Serviço Nacional de Saúde, ou seja, que fazem este tipo de terapêutica. Portanto, teria um impacto muito importante se conseguíssemos que esta lista de medicamentos passasse para a farmácia comunitária com participação a 100%, com preço que permitisse a sustentabilidade de todos os intervenientes, farmácias, distribuidores, titulares e também do Serviço Nacional de Saúde. Portanto, este é um primeiro eixo da ação e que depois poderá ser atualizado ao longo do tempo, caso o projeto de facto se revele uma mais-valia, como assim o esperamos. O outro eixo de ação tem a ver com modelos de dispensa de proximidade, em que o medicamento, por condições de segurança, eficácia, custos, outros motivos que façam com que ele se deva manter numa gestão hospitalar, possam ser dispensados para os utentes num regime de maior proximidade. E a dispensa em proximidade poderá ocorrer em locais tutelados sempre pelo farmacêutico e podem ser os seguintes pontos: hospitais de proximidade, unidades dos cuidados de saúde primários nas ULS ou ARS que tenham um farmacêutico
associado, em farmácia comunitária de proximidade ou no domicílio, sempre tutelado pela farmácia hospitalar ou farmácia comunitária, que também pode proceder à dispensa em domicílio. É entendimento do grupo de trabalho que estes quatro modelos em si têm vantagens e desvantagens, pelo que devem ser preferencialmente, devem coexistir, ou seja, eles podem ser complementares uns aos outros, consoante aquilo que for o melhor benefício do utente e também do contexto do próprio hospital. Neste âmbito, considera o grupo de trabalho que se devem privilegiar os modelos que permitam ao doente ter um contacto direto e presencial com o farmacêutico, porque é esse que permitirá o melhor apoio ao doente nas suas dúvidas e no esclarecimento imediato ao utente. Para apoio, para garantir aqui alguma equidade no acesso a estes projetos de proximidade, nós consideramos que existem grupos prioritários para essa dispensa de proximidade e consideramos que todos os doentes, portanto, serão prioritários todos os doentes que apresentem uma situação clínica e terapêutica estabilizada, com medicamentos passíveis de autoadministração, obviamente, que demonstrem comportamentos de adesão à terapêutica e aos cuidados de saúde hospitalares, nomeadamente o seguimento, a adesão às consultas, quer clínicas, quer as próprias consultas farmacêuticas, que tenham dificuldades ou impedimento de deslocação por mobilidade reduzida, distanciamento geográfico e outra condição socioeconómica que não lhes permita fazer uma deslocação fácil, entre aspas, à farmácia. E, obviamente, que demonstrem vontade e o compromisso em integrar um programa de cedência de medicação. Portanto, estes utentes seriam os prioritários para integrarem um sistema de dispensa em proximidade. Independentemente do modelo que venha a ser adotado pelo hospital, e como mais uma vez volto a referir, pode ser um ou mais do que um, existem pressupostos que devem estar assentes e serem transversais a todos os modelos, que é o acompanhamento em consulta farmacêutica, que também já foi falado pela doutora Paula Campos, a proteção dos dados pessoais, as boas práticas de distribuição e dispensa de medicamentos, os sistemas de informação e monitorização e a própria sustentabilidade do processo. Consideramos que estes são pressupostos que devem ser basilares a qualquer destes modelos de dispensa. Não vou conseguir aqui falar de todos os pontos desses pressupostos, mas tentarei dar aqui alguma ideia dos principais. Portanto, o acompanhamento em consulta farmacêutica considera-se o grupo de trabalho que qualquer doente que esteja a ser seguido em ambulatório, até no sistema de proximidade ou até no próprio hospital, deve ter uma consulta de farmacêutica que permite aferir o cumprimento da terapêutica, apoiar o doente no esclarecimento das dúvidas, preocupações ou necessidades que ele próprio tenha. Para melhor apoiar o doente, o grupo de trabalho considera que devem ser também dinamizadas ações de formação conjuntas e que possibilitem a integração entre profissionais de farmácia hospitalar, farmacêuticos comunitários, farmacêuticos dos cuidados de saúde primários, ações de formação conjunta que permitam adquirir formação relativa às patologias e às terapêuticas de âmbito exclusivo ao hospitalar e que possibilitem assim, em qualquer destes modelos, o maior apoio ao doente que vai receber a medicação. Ao nível da proteção dos dados pessoais, é exigida a garantia de proteção dos dados e este aspecto é particularmente relevante nos casos em que o circuito logístico, portanto, ultrapassa as paredes do próprio hospital. Relativamente às boas práticas de distribuição e dispensa, existe aqui um conjunto de recomendações, mas o importante também aqui era de reforçar a rastreabilidade de todo o circuito, incluindo os mecanismos de prevenção da fraude e também um aspecto que foi identificado ainda como uma lacuna, promover a autonomia por parte dos hospitais relativamente ao transporte dos medicamentos em modelos de dispensa de proximidade através de uma alteração legislativa específica. Existem outras recomendações, pois constarão no documento que será partilhado em discussão pública. Ao nível da sustentabilidade dos projetos, e não estamos aqui a falar apenas do ponto de vista financeiro, mas também sustentabilidade para que isto não seja um projeto isolado, pontual, num contexto pandémico, mas que se consiga, de facto, garantir que é a longo prazo, porque isto não é uma necessidade
de momentânea, é uma necessidade que queremos que seja a longo prazo. Portanto, recomendamos que seja promovida nos serviços farmacêuticos hospitalares e nos cuidados de saúde primários, portanto, nos serviços farmacêuticos e nos cuidados de saúde primários, a capacitação das estruturas em termos de recursos humanos e materiais que possibilitem o ato farmacêutico e todo o acompanhamento logístico que estes projetos encerram. Ou seja, a doutora Paula Campos referiu uma sobrecarga do trabalho e por vezes isso impede também a própria alargamento e desenvolvimento dos projetos. Recomendamos que este reforço dos serviços farmacêuticos possa ser também uma ajuda a garantir que todos aqueles doentes que precisem destes projetos de proximidade assim o possam beneficiar. Recomenda-se que as instituições de saúde também sejam financeiramente compensadas pela criação do valor gerado por estas novas intervenções no sistema de saúde e que trazem, obviamente, benefícios para o doente, que é essa a principal preocupação. Por último, ao nível dos sistemas de informação, e temos estado já a trabalhar ainda de modo preliminar, porque não temos as conclusões fechadas, mas temos estado a trabalhar com a QSPMS, pelo menos fazendo mapeamento já do que existe e do que é aquilo que poderá ser aproveitado, porque consideramos que é importante que os sistemas de informação sejam robustos e interoperacionais já com os sistemas de informação existentes no Serviço Nacional de Saúde. E estes sistemas de informação devem permitir a partilha de informação, portanto, evitar aqueles obstáculos que o próprio Dr. Duarte Santos referiu na sua intervenção, que às vezes existem obstáculos que podem ser facilmente resolúveis com a melhoria dos sistemas de informação. Portanto, é uma recomendação do Grupo de Trabalho este desenvolvimento dos sistemas de informação, que permitam a partilha da informação entre os diferentes intervenientes, quer estejam em farmácia comunitária, farmácia hospitalar, os serviços farmacêuticos dos cuidados de saúde primários, a monitorização dos resultados em saúde e os encargos no Serviço Nacional de Saúde, em consequência dos diferentes modelos de decidência em proximidade. Esta informação é extremamente útil também para um ponto crítico, que é a avaliação destes projetos. Estes projetos devem ser monitorizados e avaliados de modo transparente, e essa foi uma sugestão que também foi muito solicitada pelas próprias associações de doentes que tiveram enfoque muito nesta questão da avaliação, com base em indicadores de resultados em saúde, qualidade de vida, satisfação dos intervenientes e custos associados. Portanto, é uma área que consideramos importante, até porque este relatório preconiza alguma flexibilidade nas estruturas para a adoção de diferentes modelos e, portanto, a avaliação que vai ser feita permitirá depois avaliar qual o modelo que acabou por ter uma maior eficiência. No relatório do Grupo de Trabalho foram também definidos, e conforme estava previsto no despacho que origina o Grupo de Trabalho, modelos de circuitos de proximidade, em que são definidas as responsabilidades e os fluxos de ações do farmacêutico hospitalar, do farmacêutico do hospital de proximidade e do farmacêutico dos cuidados de proximidade, que atua nas ULS ou ARS, e do farmacêutico comunitário, permitindo definir o papel de cada um, os circuitos de informação e o circuito do próprio doente, de modo a que haja alguma harmonia entre os diferentes hospitais nos circuitos adotados para os diferentes modelos, garantindo sempre alguma flexibilidade para o hospital implementar algo que se adeque ao seu contexto específico. Concluindo, o Grupo de Trabalho do Acesso à Proximidade é um grupo de trabalho técnico que efetua recomendações técnicas que foram agora comunicadas, portanto, à Secretaria de Estado de Saúde, vão ser sujeitas à discussão pública, mas que assentam essencialmente em três eixos: uma transferência definitiva para a farmácia comunitária de determinados medicamentos, para aqueles que se vão manter com a gestão hospitalar, modelos de dispensa de proximidade centrados no doente, possibilitando alguma flexibilidade de implementação por parte dos hospitais, e a integração das diferentes possibilidades de dispensa dentro do sistema de saúde, conforme a preferência do doente e o contexto do próprio hospital. Obrigada.